O último trem para a Lapa. O despertar no vazio. Eu acordei com o som metálico de um trem deslizando sobre os trilhos. A luz fria piscava no teto do vagão, revelando fileiras de bancos vazios. O relógio do meu pulso marcava 2h15 da manhã, mas o ponteiro dos segundos estava imóvel. Por um instante, achei que ainda estivesse sonhando. O tipo de sonho em que o silêncio tem peso e o ar parece respirar junto com você. Estava sozinho, completamente sozinho, em um metrô que parecia esquecido pelo mundo. Tentei lembrar o último momento antes daquele despertar, mas tudo era neblina. O rosto de alguém, uma risada distante, um som de cavaquinho ecoando de algum lugar, e depois o escuro. Olhei em volta, tentando reconhecer a estação. As janelas estavam cobertas de fuligem e as portas trancadas. Na parede, uma placa enferrujada trazia um nome quase apagado: Lapa. A palavra soou familiar, como um acorde que vibra no fundo da memória. Foi então que percebi. Meu celular estava sem sinal, a bateria piscando no vermelho. Nenhum mapa, nenhuma voz, nenhum aviso. Apenas o zumbido constante da eletricidade e o som ritmado do meu próprio coração. Levantei-me devagar, tateando o corredor. O vagão tremia levemente sob meus pés, mas o trem não parecia estar em movimento. Ainda assim, senti que ele respirava, como se estivesse prestes a despertar também. O chão vibrava em intervalos curtos e, de repente, as luzes se apagaram. No breu total, ouvi um estalo e as portas se abriram sozinhas com um rangido longo, doloroso, como o gemido de algo antigo. Do lado de fora, um túnel úmido, coberto de grafites desbotados e pôsteres rasgados de shows passados. O ar tinha cheiro de ferrugem e chuva velha. Dei um passo para fora e o trem, como se esperasse apenas por isso, começou a se mover. Nenhum maquinista, nenhuma alma, apenas o barulho crescente das rodas cortando os trilhos, ecoando nos corredores subterrâneos. Fiquei ali, parado, observando as luzes vermelhas desaparecerem na escuridão. E naquele instante, tive a certeza de que algo estava me observando também. Algo que não era humano. Ecos da cidade. O trem parou de repente, como se tivesse atingido o fim do mundo. O som dos freios ecoou pelas paredes do túnel e depois, silêncio. As portas se abriram sem aviso, revelando uma estação coberta por poeira e cartazes desbotados. Anúncios de shows antigos, rostos sorridentes que o tempo já havia apagado. Caminhei cauteloso, com o eco dos meus passos me acompanhando como um dueto desconcertante. Cada som parecia mais alto do que deveria, como se a própria cidade estivesse vazia há anos. Subi as escadas rolantes imóveis, tropeçando nas sombras que dançavam com o piscar intermitente das lâmpadas. Quando alcancei a superfície, o ar da madrugada me atingiu com força, denso, morno, impregnado de maresia e mistério. As ruas estavam molhadas, refletindo as luzes trêmulas dos postes, como se o asfalto fosse um espelho rachado. As vitrines quebradas das lojas mostravam manequins mutilados, vestidos em roupas que ninguém mais usava. Ainda assim, havia algo poético naquela decadência. O rio parecia suspenso entre dois tempos, um passado que ainda respirava e um presente que fingia não existir. Caminhei sem rumo, guiado por um som que brotava ao longe. O dedilhar de um cavaquinho. A melodia vinha de uma viela estreita, entre paredes cobertas de grafites coloridos. Era uma música simples, quase infantil, mas tocada com tanta alma que me fez parar. Senti o coração acelerar, não por medo, mas por reconhecimento. Eu já havia ouvido aquela canção antes, em algum lugar, talvez em um ensaio, talvez em um sonho. As lembranças começaram a surgir em fragmentos. A chegada ao Rio, o curso de música na universidade, os amigos brasileiros rindo, a promessa de aprender o verdadeiro samba. Olhei para o céu. As nuvens corriam depressa,
como se fugissem de algo. O som do cavaquinho cessou abruptamente. No mesmo instante, uma brisa gelada percorreu a rua e uma voz feminina, suave e distante, sussurrou meu nome. Meu nome. E foi assim que percebi que eu não estava tão sozinho quanto pensava. A garota da Lapa. Ela surgiu como quem sempre esteve ali, entre a névoa que se erguia do chão e o som distante do mar batendo em algum ponto invisível da cidade. Vestia branco, um tecido leve que balançava ao vento como se tivesse vida própria. Um lenço vermelho caía sobre o ombro esquerdo, e quando ela sorriu, por um instante, tudo pareceu fazer sentido. "Você está perdido", disse ela, com uma voz que soava mais como uma lembrança do que como um som. Assenti, ainda sem encontrar palavras. Ela olhou para mim com um brilho sereno e acrescentou: "Eu posso te levar até a Lapa. É para lá que todos os caminhos acabam indo. Ou voltando." Havia algo hipnótico em seu jeito de falar, como se cada palavra tivesse sido ensaiada, ou talvez repetida muitas vezes ao longo de muitas noites. Caminhamos lado a lado pelas ruas vazias, e aos poucos o rio começou a mudar diante de mim. As fachadas quebradas ganhavam cor, os postes paravam de piscar, e ao longe eu podia ouvir o som de um pandeiro se misturando a risadas. Era como se a cidade acordasse à medida que ela andava. Durante o trajeto, ela falava de tudo e de nada. Contava histórias sobre músicos que nunca envelheciam, sobre um samba que só podia ser ouvido por quem acreditava na saudade, sobre bares que desapareciam antes do amanhecer. Cada palavra soava como poesia. Eu a ouvia fascinado, sentindo que a conhecia. Não de encontros, mas de melodias, de sonhos, de acordes que um dia tentei tocar e nunca soube de onde vinham. "Por que a Lapa?" perguntei, tentando entender o destino daquele passeio. Ela sorriu, olhando para a frente. "Porque é lá que tudo começa e termina." Viramos uma esquina, e de repente a rua se abriu em uma praça silenciosa. Um coreto vazio se erguia no centro, e as janelas ao redor estavam apagadas. Nenhum som, nenhum movimento. Apenas o farfalhar leve das folhas. Caminhantes passavam por nós, mas seus olhares nos atravessavam como se fôssemos invisíveis. E foi ali, no meio daquela praça muda, que percebi algo impossível. Ninguém mais parecia nos ver. A travessia pela noite. Seguimos pela cidade como se caminhássemos dentro de um sonho. As ruas pareciam dobrar-se sobre si mesmas, e cada esquina revelava um fragmento de algo que eu não sabia se era o passado ou o presente. Os relógios das fachadas estavam todos parados. Uns marcavam meia-noite, outros 3 da manhã, mas nenhum parecia certo. A noite parecia presa em um mesmo instante, uma respiração longa e suspensa. Passamos por um beco onde um grupo tocava samba. O som era vivo, contagiante, mas havia algo de estranho. Os músicos tocavam de olhos fechados, como se tocassem para alguém invisível. O cavaquinho brilhava sob a luz amarelada de um poste antigo, e o pandeiro batia no compasso do coração da cidade. A garota me olhou e disse: "O rio nunca dorme, ele apenas muda de ritmo." Continuamos andando, cruzando pontes, praças, vielas que se iluminavam à medida que ela passava. Parecia que a própria cidade a reconhecia, abrindo caminho. Os grafites nas paredes ganhavam vida, pulsando sob a luz trêmula dos postes, e por um instante eu juro que vi rostos conhecidos nas tintas, rostos sorrindo, dançando, chamando. Ela falava da Lapa como se fosse uma criatura viva. "É um coração que bate quando todos dormem", dizia. "Aqui, os vivos e os que já se foram se misturam, e ninguém se lembra de perguntar quem é quem." Havia poesia no que dizia, mas também uma sombra. Um mistério antigo escondido atrás de cada sílaba. Notei que as pessoas ao redor nos observavam, mas não a mim. Seus olhos seguiam apenas a garota. Alguns sorriam, outros abaixavam a cabeça em respeito. Nenhum deles me via. Era como se eu fosse um reflexo, um espectador dentro de uma lembrança.
O frio começou a subir pelas minhas mãos e, sem pensar, tentei segurar a dela. Foi nesse instante que o tempo parou. O toque era gelado, não o frio comum da noite, mas algo mais profundo. Um frio que não vinha da pele, mas da ausência dela. Era como tocar o vento, como tentar agarrar o que já se foi. Ela me olhou, e naquele olhar havia uma tristeza infinita. Eu entendi, mas ainda não aceitava. O segredo da garota. Quando viramos a última esquina, a cidade parecia acordar de um sonho. A Lapa surgiu diante de mim como uma pintura viva. Os arcos iluminados por uma luz dourada, o eco de tambores distantes, o cheiro de chuva e cachaça misturados no ar. Era madrugada, mas ali o tempo parecia não obedecer a regras. As pessoas dançavam, riam, choravam, tudo ao mesmo tempo, como se cada emoção fosse uma nota de um samba eterno. Ela me guiou até um pequeno bar entre dois casarões antigos. A fachada estava gasta, o letreiro de madeira dizia "Violeiro da Madrugada". O som que vinha lá de dentro era doce e triste. Uma melodia de cavaquinho acompanhada por uma voz rouca, quase sussurrada. Quando entramos, todos os olhares se voltaram para nós. Ou melhor, para ela. O dono do bar, um homem velho de chapéu e olhos fundos, congelou ao nos ver. Ele deu um passo à frente, tremendo, e disse: "Não pode ser. Você voltou." Depois olhou para mim e seu rosto empalideceu. "Eu conheço esse homem, mas você não é o mesmo de antes." A música parou. Os músicos se entreolharam em silêncio. O velho se aproximou mais e completou: "Você era o americano que tocava com ela, o que prometeu voltar." Senti o chão desaparecer por um instante. As palavras dele pareciam vir de outra vida. A garota abaixou os olhos e, pela primeira vez, percebi que seu sorriso havia sumido. Sentamos em uma mesa ao canto e o velho começou a contar a história. Falava devagar, como quem teme acordar fantasmas. Décadas atrás, uma moça de branco frequentava este bar todas as noites. Ela inspirava músicos, poetas, sonhadores. Um estrangeiro chegou e os dois fizeram juntos uma canção. Mas numa noite de tempestade, ele sumiu. Dizem que o trem da madrugada levou sua alma. E desde então, ela aparece, guiando quem se perde, procurando o som da promessa que nunca foi cumprida. Enquanto ele falava, algo dentro de mim se partia e se encaixava ao mesmo tempo. As memórias vieram em fragmentos. O palco, o cavaquinho, o riso dela, a chuva batendo forte lá fora. Eu tinha prometido voltar, e não voltei. Levantei os olhos, ela me observava, lágrimas escorrendo lentamente, um brilho antigo no olhar. E então, com uma voz que parecia vir de um outro tempo, ela disse: "Você prometeu voltar para me encontrar." A canção perdida. O bar inteiro parece respirar junto com ele quando a primeira nota ecoa. As cordas vibram sob seus dedos trêmulos. Mas não é apenas som. É memória que se materializa no ar. As luzes do violeiro da madrugada tornam-se mais suaves e as pessoas à sua volta se desfazem em lampejos de passado. Músicos antigos, poetas de esquina, malandros de chapéu branco, mulheres com vestidos rodados. A cidade se dobra sobre si mesma, misturando décadas em um só instante. Ele fecha os olhos, deixando o corpo ser guiado por algo maior do que ele. A canção não é apenas dele, é de ambos. Cada acorde o reconecta àquela noite distante, ao primeiro olhar trocado na sacada da Lapa antiga, ao beijo roubado entre risadas e sirenes. A melodia se transforma em um lamento e depois em uma oração. A garota o observa do canto do palco. A cada nota, seu contorno se torna mais translúcido, mais etéreo. Ela sorri, mas é um sorriso triste, de quem compreende que o reencontro é também uma despedida. As lágrimas dele se misturam à música, e o público, esse público de rostos atemporais, permanece em silêncio absoluto, como se testemunhasse um milagre. Quando o último acorde ressoa, o tempo se desfaz.
O relógio na parede começa a girar para trás. A luz amarela do bar vira um branco intenso. Ele olha para o lado e vê apenas o vazio onde ela estava. Ela sorri uma última vez. Um gesto sereno, agradecido. E desaparece como fumaça ao amanhecer. O som final ecoa pela Lapa vazia, como se a própria cidade o repetisse em eco, dizendo adeus. Na última nota, ela sorri e desaparece. O último trem. O som do bar desaparece como um sonho que se apaga ao acordar. O narrador pisca e, de repente, está novamente sentado no vagão do metrô. As luzes frias voltam. O chão vibra sob seus pés. Mas agora há algo diferente. O silêncio não o oprime mais. Há serenidade em seus olhos, como se uma parte dele tivesse finalmente se reconciliado com o tempo. O trem corre pelos túneis, e o reflexo na janela mostra dois rostos, o dele e o dela, lado a lado, por um breve instante. Ela sorri, um sorriso leve, cheio de eternidade. A música nunca morre, diz a voz dela, ecoando como um acorde distante. As estações passam uma a uma. Quando o trem se aproxima da Lapa, ele fecha os olhos e ouve, não com os ouvidos, mas com a alma, a mesma melodia que tocou naquela noite. É suave, quase imperceptível, mas real. Desde então, toda vez que o trem passa pela Lapa, alguém jura ouvir uma canção que não pertence a este mundo. Fim.